Abdala FM, 9 anos de sucesso com você, né, Henrique? Ei, saudade, hein, de Porã, de estar mais uma vez nesse evento, que é um mega evento, mais de 30 atrações pra galera e só atrações da pesada, viu, galera? Verdade, a rádio que dá show. E esse ano a gente teve o prazer de gravar a música da Rádio Abdala FM, inclusive uma das rádios que mais toca, Evandro Henrique, chegou hoje pra nós aqui no escritório. A notícia é que 21 estados tá tocando nós, mas a Abdala, das Rádio FM, uma das rádios que mais toca, Evandro Henrique. E a nossa gratidão a vocês aí da Abdala FM, Samir, Celcinho, nosso amigo Renan, todos os comunicadores, obrigado aí pela confiabilidade do nosso trabalho. E essa música que tá tocando de fundo, a gente vai gravar um clipe com o nosso amigo Leandro Carreira, que tá junto com a gente nessa música, né, gente? Ficou bacana demais a música, galera, vai estar tocando o dia inteiro aí na Abdala FM. Ligado aí. Dia 23, então, encontro marcado com o Evandro Henrique, mais 30 e lá vai cacetada de pedrada, de atrações, muitos amigos vão, a gente vai rever nesse dia, grandes parceiros aí da música. Beijo galera, até lá, hein?